Papai Noel existe, eu já peguei no saco dele. Estranho que não tava nas costas desse saco. Mano. Eu não digo nada, velho. Vocês são uns delinquentes, né? Dele convidar, Mano, juntar-se à eu vou ser partida. careca. Quer entrar não, né? Não, 8%. Opa, dá Opa, play, hein? Dei play. não, calma. Olha, andando de ré. Ah, cara, o que isso tá acontecendo, mano? Também não sei. Não é problema no teu teclado, não? Não, desconectei, não é não. É porque esse jogo é muito bom. É. Pega aqui coisa aqui, ó. Eu não vou me esconder. Vai ver o Chupacu aí. Senão você vai morrer aí de vida, porra. Alguém chutou a latinha. Quem tá latindo? Arr! Alguém chutou a latinha. Ah, tá. Ai, o bicho, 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 bicho. Aí tu me fode. Ai, tu me fode, né, boa? Vagabundo, ele me pegou! Tu morreu. Vagabundo. Porra. Vagabundo, porque eu ando de ré. Mas você não consegue correr, não, cara? Sim, mas quando eu vou correr, eu ando de ré. E eu perdi minha porta. Tem que achar a porra desse fusível ainda. Do fuzil? Eu tô andando de ré. Eu vi minha porta. Achei. Ai, tô andando de ré. Isso louco. Ah, bicho, eu acabei de reviver, bicha. Ou eu entrei na sala dos balão, foda-se. Vou ficar aqui mesmo. O bicho me bateu. Como é que abre o inventário? Jovem. Quem que cura mesmo? Vou beber isso aqui. Nossa, nossa, Bebê. bebi. Pronto. Cadê a sala do negócio? Do Croft? É. Tá aqui. Isso aqui. Ah, fala que tu sabe. Tu falou que sabia como é que é, como é que é. Vai lá pra dentro lá e bota os números. Bota aí, 70. 70? 70, 10. Em qual lado? Esquerdo, direito? Isso. Cara, o que estiver mais perto aí. Deixa eu 70. ver de onde começa. Start point the number to the left or right. Acho que é a esquerda. Mais pela esquerda, eu acho. 70, 10, 20. Eu fiz tudo errado. Calma. 70, 10, 20, 40, 30. 70, 10, não consigo fazer, não. Tem que andar de ré. Tá, fala aí o Tchau, número pra mim Jones. então.
70. Porra. 70. Era 10? Onde é que tu mandou os números? Mano, pelo amor de Deus. 70, 10. 70, 10, 20 e 40. 40 e 30, é isso? É 70, 20, 40 e 30. 70, 10. 20, 40 e 30. Pronto, motion track. Ariana. Ah, tem uma coisa aqui. Security Codex. Uma câmera aqui. Tem uma câmera. Tem uma. Uma câmera. Tá, isso aqui usa pro PC. É uma câmera. Tem. Ah, isso aqui não é consigo. Um. Peguei. Eu peguei um objeto. Como é que eu vejo meu inventário? Usar. Olha. Mal tava falando com meu brother. Calma que tá piscando aqui. Piscando o quê? Não, menino, isso aí é pra outra coisa. É pra quê? É pra outra coisa. Mano, você assistiu tudo? Assisti. Porra. Ah, o fuzil. Pô, o fuzível aqui, caralho. Pô, eu tô achando. Tentando achar essa merda, o bagulho tava na minha mão o tempo inteiro. Você acredita? Você acredita? Sim. Essa novinha terrorista? Qual o tanto de remédio aqui? Eu peguei a chave de uma porra. Quero pegar o remédio. Quero pegar um remédio. Ah, era meu controle, parou. Boa. Era meu controle que estava conectado. Aí, caralho. Eita, tá. Agora a gente tem que fazer o balão. Você morreu já? Não. Mas eu tô tentando pegar o gororoba que tem aqui no chão. Eita. Ei, vou pressar o balão, balão. Vou balão. Balão suspeito. Não, o balão aqui. Balão suspeito. Loucuras. Que ela fez comigo, desceu pra bandido. Tem um balão, sabe onde é, né? Não. Foda-se. Mas por que tem que ir pro balão? Ah, suspeito. Não precisa fazer o balão, não. Porque o balão pega o... Que balão o pega? Balão pega o red card. Eu acho que o red card é pro... É pra outra fase, eu acho. Onde é que tá tendo esse barulho? Mano, eu tô louca. Calma aí, deixa eu tomar um... Olha aqui, é o balão. Tomar uma pírola. Uma pírola. Você quer fazer esse balão aqui? Cara, eu acho que não precisa. Tu quer fazer o balão aqui? Eu acho que não precisa fazer, não, eu acho. Então vamos embora, então. Deixa eu pegar esse chapéu, olha o chapéu. Alguém grita. Eu quero chapéu. Ah, nem dá pra vestir o chapéu? Dá sim. Você tá vestindo? Y. Chapéu. Open the quest, inventory, olha. Olha meu chapéu. Mano, olha o meu. Mano, por quê? Como é que tá subindo? Aperta G aí, é o G, mano. Olha o bicho, olha o bicho. Ele não entra. Não? Não. Ah, é porque aqui é outro bicho, não é não? Não, porque aqui eu acho que é só ela segura. Né. Entendi, sem flock. Ui, minha visão.
Tem que tomar remédio. Tá, agora ó. Isso aqui. Isso aqui. É pro computador. O próximo documento representa o que. Os códigos de acordo com o abecedário. Abecedário da Xuxa? Cuidado pra dele descodificar. O reset code do PC principal. Não faço ideia de onde seja isso. Para de chubiar! Chubiar? Olha ele aí, ó. O cara tem boca de xereca, cara. A boca de buceta. Para de chubiar! Pau! De chubiar? Oi, você viu o rabinho dele? Nossa, esse moleque... Oi, rato. Menina. Oi, rato. Vai sair daqui. Você viu o rabinho dele? Não. Olha lá, ó. Olha lá. Aí é o pinto, não é rabo, não. Pintinho dele. Mano. É só ver que eu vou chamar ele pra cá. Não. Foda-se. Como sai disso aqui? Eita, como você parar de chamar ele, por favor? Ele tá vindo você atrás de mim pra agora, cá. Velho. Ele não, foi pra não funciona. Você. Jersey pra trás de você. Olha o cu dele. Mano, olha o que você fez, eu tô louca agora, tô pirada. Tô piradinha. Ah, rei, o cara tá vindo em mim, por que ele tá vindo em mim? Não sei, eu tô assobiando aqui pra ele vir pra mim. Mas ele não vai pra você, ele sai daí, cara. Ah, mano, pra quê, velho? Ele tá vindo. Ai, minha visão tá tudo. Preciso tomar uma pílula. O Xizu. Caralho, o Among Us. XUS. São quantos códigos, será? O bicho tá me comendo. Quase me comeu, mano. Quase me comeu porque eu fiquei. Ah, aqui tem um negócio também. Como é que é? É. Parece um peito, que é dois tracinhos em pé e uma bola no meio. É dois discos em pé e uma bola no meio. Acho que eu já vi esse aí, não? Ah, sei lá. Foi na primeira sala que eu saí. Será que é... Será que são os mesmos negócios? Ó, aqui eu achei um Among Us. Eu achei Xizu. Você não tem um papel aí, não? Que papel? Apareceu no cofre. Não. Foi tu que pegou, tá andando de ré. Ai. Então tá lá no cofre. Ai. Não, tá comigo, eu tô descobrindo. Aqui, aí, ó, porra, eu já achei esse. Ah, foda-se, pelo amor de Deus. Então nós não tá. Aí tem que botar aqui, ó, é XU. No seu outro. Onde é que tem que botar? Esse PC aí. Esse aí, que é esse aí? Esse PC principal aí. Esse que tem o negócio, uma bola. O negócio verde. Entrei no armário. Esqueci.
Xux. É o Xux, mano. Muito É o Xux. SUS. É o SUS. Bicho, eu me perdi. Onde é que você tá? Tô num PC verde aqui. Olha como assobia. Mano, ele tá lá dentro. Dentro de onde? Que dentro do bagulho? Hã? Ele entrava ali no fuzil, rei. Meu Deus! Tchau. Nossa, tô louca. Ai, caralho. Lupeu o killer, velho. Muito foda. Mano, você pode sair do armário, por favor, e achar outro símbolo? Eu não ando, o meu armário. E ele tá do meu lado também. Aí tá passando por mim agora. Você é foda demais, mano. Obrigado, rato. Só você me Ah, elogia. foda-se, bosta. Então eu chamei ele pra jogar então. Vem jogar, rato. Foda-se, eu tô indo embora. Por que tem essa sala aqui se não tem nada dentro? Será que ele vai virar? Vai. Não era Xuxa. Virou? Vai virar? Virou, meu Deus. Ele me viu. Vaza, rala peito. Briga, briga, agarra o pinto dele. Olha, olha o que ela tá falando pra você, mano. Cadê outra bosta? Aqui, ó. Não consigo subir. Ó, é Xux. Juiz. Xuxi? Não, não é Xuxi, não. Eita. Aí, aí, não me morde não. Ó, Xuzi? pobre. Tá nem pra Xuzi, você, rei. viu? Suzy? É, Xuzi. Bota aí no PC aí. Olha, Ele tá aí, mas. entra aí. Tá nada, Deixa eu me mentiroso. curar. Preciso me curar. Porra, dá pra se esconder. Escreve aí o Shuji pra eu escrever aqui no computador. Tá aí no PC, mano. Para o outro. Ai, meu Deus. O último é isso, ó. É XUSI. XUSI. É. Tem que escrever tudo de novo. Como é que se escreve? Tem que apertar um teclado aí. Bicho, eu não sei escrever. Vem cá, escreve. Não, ele tá aqui. Nossa, nem tô vendo ele. Tá bom, então eu vou chamar ele pra cá. Safado. Cadê? Onde é Safado. que é a sala? Que é a sala aqui, ó. Essa não, bicha. Vou chamar ele. Nossa senhora, eu tô muito louca. Vai, chamei ele, escreve lá.
Mano, só se tiver mais algum código. Meu Escreveu? Deus do céu. Juji. Não. Deve ter mais algum código. Ah, não, calma. Ah, nossa, são cinco códigos, G. É um marrom, dois azul, três verde, sei lá o que que é isso. Quatro vermelho e cinco branco. Eu dá para os meus Google. Será que. Será que tem cor? Será que tem. Já vou dormir, minha cabeça tá doendo. Vai lá, Koala, na moral. Não, pode ir lá, Melhoras, bro, viu? melhoras. Não, melhoras, melhores. Ah, o. Não, o X. Não sei. O X é vermelho. O X é de Ah, não, Xuxa. calma aí, deixa eu abrir esse bloco de notas. X vermelho. Tinha cores, tinha, mano. Ah, cara, na moral. Tô preso. Ei, hey, morri. Morri porque o filho da puta me travou, mano, no bagulho, velho. Mas o cara é um filho da puta, né, mano? Opa, bom dia. Hoje. Ai, qual que era o outro? Ah, eu não lembro. Ok. Esse aqui é branco. Esqueci. São montanhas. O branco. Eita porra. O branco. Aí tem a Among Us aqui, ó. Aí tem o Among Us, que é um cinza. O Aí isso Among é Us é um cinza. S. S cinza. Sei lá se é cinza, é um negócio meio verdeado. Aí o I. Foi um negócio mó vermelho. Ah, o I é vermelho. Calma aí. Tá, então deve ser azul, hã? Vermelho, branco, cinza. Não sei. Será que tem outro por aqui que eu não vi? Aqui, demônio. Boa. É um rocambole. É o Pedro. Nem vi o rocambole, mano. Tinha um bicho aqui. O bicho tá aqui, viu? Ele me ouviu muito. Ele se viu. Mano, só quero ver o rocambole. Chamei. Caso. Aí o outro é um I vermelho. Cadê a água? Tá, esse aqui é um X. K. S. I. U. Foi. O Blue Door abriu. Aí, que é Ei. Bulldog? A Blue Door é.
Só tá ligado os computadores? Ele tá aqui. Tá ligado um bocado de computadores? Então, é aqui, mano. Onde é que tu botou a senha? É, daí tem aquela sala lá. Ah, tem que desligar a luz. Você consegue desligar aí? Sei lá onde é que é. Procura, porra. Ele passou. Nossa, ele tá aqui. Liberei o espaço aí. Já acabou meus remédios, acho que eu vou ficar louco. Você pegou daquele armário no início do jogo? É o quê? Pegou do armário no início do jogo? Não. Ai, morri. Ah, tem um monte lá. Morri. Parece podre. Toda sua bosta. Ah, a luz aqui do lado. Eu tô machucado. Vou desligar a luz, viu? Senão nós morre queimado. Nós é frito. Tem remédio aqui? Tem. Peguei tudo. Onde é que é pra ir, menina? Nos computadores. Me guia, você. Sabe onde você tá? Onde você tá não? Onde o computador principal tá? É na frente da sala. Tô aqui contigo, cadê? Tá, ele tá aqui, se esconde aí. Ô, seu demônio! O cara é muito baboca, né? Baboca. Baboca. Agora não tô enxergando nada, porque minha lanterna não funciona dentro do armário. Tá, eu tô aqui. Alumiei pela parede, não tô enxergando nada. Não dá, ele tava aí. Então, é porque eles não é. Morri. Pô, acho que tem que usar isso aqui. Acho, morri. Quê? Ju. Você morreu? Não. É que ele tá aqui, mas... mano. É, ele tá grudado comigo também. Tá, ele tá saindo daqui. Cadê mano, ele? Mano, nem fodendo que tem um timer. É, sim. Onde é que tá aí, bicho? É nessa? Calma, ele tá aqui. Ele tá por aqui ainda. Você tem que... no corredor. Ai. Para de rir, vagabundo. Ei, ele tá vindo. Ele me machucou. Tem tudo a ver com entro no armário e a luz apaga. Tá, ele tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tenta vir pra cá, tem um armário no final do corredor, mano. Tenta entrar nele. Quando ele passar, você brota aqui, tá ligado? Ele tá aí, tá voltando. Ele me viu. É a barboca. Você tá no armário? Uhum. Caralho, que tesão. Eu falo nesse ué, meu. Sai daí, vai. Eu tô escutando ele do meu lado. Mas ele tá no corredor já. Como é que eu preciso tomar uma pirula? Só deu pra ver o... deu pra ver a luzinha. Eu vi ele me chamando, eu vi ele fazendo. Eu entrei no ar.
Pode sair. Vamos, rei, vamos! Uma bicha. Tô andando no xixi. Bicha. Yours? Olha, tem uma aranha na água. O quê? Olha o remédio. Olha, tem aranha no teto. Olha No aqui, ó. carro. Esse bicho não tem olho nem ouvido. O único jeito de ser atacado é chegando muito perto dele. Ou seja, Olha ali, ó. tem um monte de bicho desse. Tem que tomar cuidado. Eu tenho um negócio pra ele, mano. Que é? Tem uma carta aqui no chão. Eles movem em grupo procurando por food. Por iFood. Ah lá, Aí. motion tracker, ó. Tem que usar o Ele tá motion. aqui. Tá? Tem que usar o quê? Tem que usar esse motion tracker aqui, ó. Cadê? Que vai. Nossa, tem uma caralhada. Ah, pra Ah, ver não, onde é esse que aí eles não é estão. bicho, não. Esse aí é nosso amigo. Ah, tem um aí da frente, ó. Ó, bota a radiação, que tá, tem radiação. Eu pano tá mal. Tá, isso aí. Senão você vai morrer. Tá, eu preciso que você ilumine pra mim. Eu não. Tomar muito cuidado. Cadê? Vai na frente então, tua amiguinha. Tá, ó, tem. Cadê tu? Ó, tem um por aqui. Bem ali no meio, viu? Bem ali no meio. Mas lá na frente. Ele anda? Nem sei. Pô, tem um por aqui perto também. Nossa, muito. Nossa, rei, tem muito. Rei, tá aqui perto, rei. Você me prometeu, se ele me pegar o copo, eu pulo. Ilumina aqui. Tô iluminando, bicha. Tô com medo. Meu pau tem segredo. Eu... Para, velho. Quê? Bicha, você me Nossa, prometeu? eu não prometi porra nenhuma. Muito perto, muito louco. Bicha, como é que ele matou? Por que você não falou que tá atrás de mim? Eu falei, mano. Achei a Acabou de lasca. entender? Achei a escada. É, mas agora eu tenho que achar a saída. 3 mililitros, você me prometeu, velho. Vou ter que voltar aí, voltei tudo do começo, você vai vir me buscar. Voltou. Ninguém mandou você fazer aí. Aí, voltei aqui pro começo, vagabunda. Faz o L. Ah, Agora. rei, precisa do red card, mano. A gente tem que ir no balão, cara. Porra, sacanagem, viado. Ei, Violi. Bicho, ele não escuta? Como assim eu cheguei tão perto? Não, Você ele não tava me vendo? escuta. Ele não escuta, só que ele tava muito perto de tu. Ele ataca E por proximidade. tu? Ué, bicho, eu tava andando junto contigo. Você me prometeu. Mano, então. Aoi. Loucuras. O que ela fez comigo? Morri. Ai, puta. Nossa. E agora onde é a saída? Mano, o bagulho é morremos na água, nossos itens. Ele volta no começo. Ah, então. Onde é que tinha aquele cara deitado? Menos mal. Mas voltou. A gente sai daqui? Saiu, ué. Ah, então a Saí, tô gente. aqui. Agora liga a luz de novo. Tô nos balões, suspeito. Tá, mas eu não consigo passar, você sabe, né? Você ligou aí a luz. Hã? Você ligou a luz aí, eu não consigo passar, senão eu vou morrer queimada.
Mano. Salsicha. Through the next code in the main PC, if you want to open the grid. Pentagon, círculos, triângulo. Hã? Pentagon. Círculo, quadrado e triângulo. Mano, por que não dá pra correr na porra dessa água, velho? Que tipo de pessoa não corre na água, né? Qualquer pessoa. Tá, eu tô voltando pro balão. Eu tô no balão. Ai, ai. Mano, se a gente não passar disso aqui, eu vou pôr no easy mode, viu? Mano. Que não tem vida e não... É isso aí. Nossa, esse balão é chato pra caralho, mano. E aquele labirinto lá do... Do... É do balão? Do presente. É do balão? Ah, tá. Tá, vamos. Rápido de ciclose elétrico. Elétrico. Me enxergo. Preciso de eletricidade? É. Ah, precisa de eletricidade, aí quando acabar vai ter que desligar a luz de novo. Aí você morre. Vamos, aperta aí. Apertei, né? E o short balão, né? O coach dele. Nossa, trava, demônio. Nossa, meu FPS. Já não tem. Balão. Nossa, que labirintite, Jesus. Ih, vai acabar, ó. Vai, mano. Acabou. Aí. Porra, velho. Como que faz esse caralho sem estamina, demônio? Aí, começaram de novo. Já? Ah, vai tomar no cu. Bicho, eu vou morrer. Ah, tá. Ah, já acabou. Legal. Nossa, fodeu, mano. Ah, não, presente não. Já tô sem vida, já. Tô preso. Mano, esse labirinto aqui é o pior jogo do mundo, velho. Sinceramente, não faz sentido nenhum. Tô preso. Sabe por que não faz sentido nenhum? Sentido. Ele sabe?
Mano, ele sabe, velho. Ele me seguiu. Não faz sentido, é o tempo desse labirinto. Eram uns quantos? Ah, era só um, agora deve ser dois. Falei. Morri. Você consegue fugir dele? Dá pra fugir dele se você... Se você? Se você persistir, tá ligado? Pra correr. Os sintomas? É. O médico será consultado? Matou com um de vida. Mano, não tem problema. Vamos achar esse negócio. Filha da puta. Ah tá, tem que entrar. Sou indie. Ota. Exatamente. Pô, não tem nada aqui. Eu tava aqui quando eu morri. Eu sou imbecil. Sim. Foda-se. Oi. Oi. Morri. Você esforça, para de mim. Foda-se, sobrinha. Mano, fodeu, que aqui não tem saída. Se ele me pegar aqui, acabou. Acabou, acabou. Queria ser ele. Ah, moleque, olha o que você tá falando. Deixa eu me perdi. Achei, puta. Ai, meu jogo travou. Me ajuda a achar minha porra. Putz. Bota a sombrinha ali, mano. Aí, só falta um, mais um, mano. Só falta mais um, no rei Masuno. Sai! Vai embora, por favor. Ele foi embora. Bicho, tá falando que minha porta tá aqui, mas não tô achando. Sai! Nossa senhora. Ué, não é aqui não? Meu pai não tá não. Achei. Pera, resetou? Ih, resetou porque todo mundo morreu. Mas são quantos? São três ainda? Três. Ah, vai se foder, mano.
Achei. Aí é foda, eu tinha achado dois já. Boa, rei, vamos. Ah, vai se fuder, cara! O cara... Caraca. Rei, não morre, por favor, velho. Tô com 5 vidas, bicho. Bicha, bichola. Achei, achei a saída. Entra! Eu achei o presente. Ai! Ué? Ué, porra, eu achei o presente, filho da puta! Acabou, acabou. Ah, mano. Agora é aquele labirinto dos infernos. Ah, beleza. Eu achei o presente, eu tive que morrer ainda. Ai, toma no cu. Nossa, agora são as velas, mano. Tô com 4 de vida, velho. Eu tô com os 3. E as velhas? Né? Ué, bicha, porque eu tô... Ah, calma aí. Aqui. Corre, velha, viado! Não, mas bicha. Não é ali, corre! Corre, pô! Quebrado é esse negócio que o bicho ele anda reto e a gente não. Pois é, mano. Paguei. Calma aí, bicho, que eu não sei como é que dá a volta ali por cima. Nossa, fodeu, tem que dar a volta toda. Tá lá perto do bicho. Fudeu, mano. Morri. E aí, me mata. Ele me viu. Mata! Aí te mata. Aí me mata, eu tenho. Nossa, ressuscitou. Eu vou te macetar, Te macetar. Eu vou te macetar, Eu tô com 5 vidas. 5. Faz com carinho. Baixo do bicho. Onde é que o bicho tá? Do meu lado. Apaguei. Nossa, eu tenho que dar a volta, rei. Vixe, calma aí que eu não tô perdido ainda no começo. Bacana, eu não consigo passar aqui porque o bicho tá aqui, velho. E eu tô aqui. Caralho. Seu animal, corre! Morreu. Morri quase. Quatro vidas. O que tem que fazer agora? Ah, tem que pagar a vala do bicho. Bicha, e como é que eu saio daqui? Sete, viado. Pegou o cartão. Agora pode ir, que eu não vou conseguir, não. Vai sim, tem que pegar o corredorzão, mano. Quando você morrer, você vê o corredor aí. É aí mesmo, é por aí mesmo.
Eu vou morrer. Eu vou morrer porque é o filho da puta. Ah, mentira, eu tava na porta, cara. Nossa, que absurdo, velho. Ô, demônio. Eu vou ter que voltar. Tá, rei, então. Volta. Aí, volta, pega a direita ali. Volta lá, pega aqui. Corre, corre. Vamos lá, porra. Não, aí não. Do outro lado. Não, vai pro outro. Tá quantas vidas? O bicho também tá grudado na porra da porta, vai tomar no cu. Tá meus itens. Vai te foder, vai bicho. Passei. Aí, boa. Tem que fazer o que agora? Ah tá, tem que ir lá no... Tem que desligar a lanterna aqui, ó. Meu Deus, o bicho. Não, ele não me seguiu não, né, mano? Morri, rei. Eu tô com 1 de vida, mano. Já que tu morreu? No corredorzão? Eu fui desligar a lanterna. Mas no corredorzão lá? É. Na porta azul. Tchau. Ai, ai. Acende a luz. Rei, você não quer ficar com red card não, já que você tem vida pra caralho, eu vou morrer pra sempre. Ai meu Deus, bati. Caralho, não tá assim não, mas eu tenho vida. Tá, eu tô com 1 de vida, é melhor do que nada. Só que me guiar certo ali, não. Pega aí. Aí. Bicha. Mano, toma aqui então. Você, ó, toma aqui. Pega esse rastreador aí. Eu tenho rastreio. Esse motion tracker aqui? Tem. Tinha. Ué, porque você falou alumia pra mim, eu tava alumiando. Tava te seguindo teus passos, agora tu me alumia coisa aí que eu... Vai. Só não me mata. Impossível, né, mano? Nossa, tem muito, velho. Ah, vai tomar no cu, oxe! Eu tô colado, velho! É. Como é que eu morri? Velho. Ah, vai tomar no cu, tava colado, porque essa porra foi em mim. 1 de vida. Putz. Fodeu, mano. Ó, tem nada por aqui. Mano, eles estavam muito juntos. Ah, eles estão vindo juntinhos. Nossa, tem aqui. Nossa, aí tem bem perto de ti, mano. Nossa, tá muito perto, viado. Pô, então me guia aqui. Tá bem aqui na escada, velho. Morri. Você morreu? Não. Tá, a escada tá bem perto. Eu vou correr, cara, né? Posso 10 reais.
Ai, subi nesse carro. Subiu? Conseguiu? Boa. Tá, eu vou ter aqui na merda. Ah, mano, tem código, Jowers. Código? Tem, porque tem um triângulo ali com D, velho. É, ah, tem tá. Código. N-O... Ah, é o código aqui do menino aqui, ó. Calma aí. I, J... Opa. Ah, morri, velho. A puta que o pariu, cara. Como que vai correr desses caralhos se a gente não consegue correr na água, porra? Mano, o primeiro era um pentágono, o segundo era um círculo, o terceiro era um... Passou? Calma aí que eu tô num labirinto aqui. Vou ver essa jornada. Ai, porra! Achei uma porra. Ah, saída! Cadê? Olha aqui, ó, aqui, me segue aqui. Aqui, olha a saída aqui, ó. É o cu! Por quê? Ah, Jowers, aí tu me matou, velho. Tem um bicho. Ah, Jowers! Ah, Jowers! Mano, tinha uma porta escrita saída, tinha um quadro ali. Bicha, tem um cachorro chupacu de goianinha ali, bicha. Tinha uma fotinha com essa porta aí chamada saída, mano. Ah, morri. Ah, Jowers, aí é de fuder, velho. Morderam minha perereca, velho. Foda. Nunca mais fala foda pra minha perereca. Ah, bicho, você foi liberar o bicho. Eu lá ia saber, caralho. Bicha, você tá vendo? Como é que você não vai saber? Como eu tô vendo? Eu não vejo nada, eu só vejo você. Tem mais uma porta. Deve ter outra porta também. Aqui, ó, tem outra porta. Ah, foda-se, eu vou ver meu VOD. E saber qual que é. Morri. Ah, acabou. Ah. Acabou as vidas? Acabou as life? Eu tô com sério? Zero vida. Calma, mas você morreu? Ué, tô tentando achar minha porta aqui, calma aí. Sim.
No life. Você morreu? Zero vida, se eu morrer agora, eu morreu pra sempre. Mano, era a porta. Nossa, tem um bicho bem perto de você, velho. Ele te... Ele te viu. Cu, vai tomar no cu, vai pra casa do caralho, vai se fuder. Ah, me morde mesmo, vai tomar no cu, abriu outra porta de outro bicho. Ah, chupa cuca do caralho, vai se fuder, vai, não tem estamina, me morde mesmo. Ah, toma no cu. Poxa, será que tem checkpoint aqui, mano? Ai, George, vamos no banheiro já. Nossa, na verdade o Raquin tava tendo... Ah, nem salvou, viado. Ou salvou? Calma aí. Que eu vi que o Raquin tava com... Ele tava com esse bug também. Porra, nem... Ah, vai se foder. Salvou, não? Não. Nossa, Jules. Crashou. Crashou o caralho. Vamos no easy. Crashou, Jules. Que loucura. Tava... Queria tanto jogar, achei que crashou. Não, vamos no easy, mano. Vamos zerar isso aqui. Te juro, crashou. Não tem como abrir mais. Putz, foda. Abri de novo. Não tem como abrir. Acho que foi meu PC. Por que do nada você quer jogar esse jogo ruim, velho? Porque eu quero zerar. Ué. Jogo podre? Teu pau. Foda. Pô, foda, foda. Mano, agora vai dar certo porque eu sou pobre. Foda o teu bigode na minha short. Ah, mano, de novo isso aqui. Vou passar o labirinto de novo. Mano, o labirinto é o mesmo problema do agora, já que a gente tem vida pra sempre. Então vamos começar desse labirinto, né? Apertei. Oh, foda, foda. Foda. Foda teu bigode na minha chuva.
Tô sem estamina, mano. Levada. Oxe, esse tempo, que porra é essa? Tem que saber a senha do Croft de novo. Tem ninguém. Eu juro pra você. Esse não, tem ninguém. Só apertou o botão sem querer. Um abraço. Bota a bota, bota o teu bigode na minha. Oh, meu Deus. Porra. Outro bicho. Ô, louquinho meu. Vai, reiniciou? Não. Acho que eu posso. Boa, boa, até agora. Boa. Bota o teu bigode. Boa, boa, boa. Boa. Bota o teu bigode. Meu Deus. Como é que sai correndo dele? Saindo só. Ué, quando ele me acha, não tem como sair correndo. Você tem que persistir. Não sei como persiste. Ué, fica apertando o botão, ué. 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 Uar as bolas. Minha rola. Menos presente, mano. Mano, deve estar do outro lado dele, velho. Deve estar onde ele tá indo, tá ligado? Comigo. Ih, eu tô num lugar sem saída.
Me achou. Bicho, você mentiu pra mim. Achei. Mano, é que quando ele me vê, eu não fico preso. Não sei porquê. Mano, olha a Becca-san aí, mano. Meu Deus, coragem. Oi, Becca. Oi, Rebecca. Rebequinha. Pipoquinha. Ô, bota, bota. Bota. Bota o teu bigode na... Pode abrir. Filha da puta. Quando eu entrei, você morreu. Pera, resetou? Resetou. Ah, foda-se. Achei. Só tinha achado um mesmo. Ué, bicho, eu tô me prendendo toda vez. Acho que não nasce no mesmo lugar, eu acho. Eu também acho que não. Olha, eu nasci em cima dele. Isso é terror? É. Não. Tá vendo não que isso aqui é Valorant? Ou mapa Lotus? Oi, o bicho. Ô, bota, bota. Bota. Bota o teu bigode na minha... Queria. Aqui não, porra. Minha perna é meio pernoca. Ainda mais do outro lado. Achei. Ai, meu dedinho tá doendo. Cresceu seu dedinho. Ai. Tá dormente, cara. Bicho! Bicho! Acabei de ressuscitar. Mano, eu só vi ele te comendo, mano. Foi engraçado. Mano, que delícia, eu queria que ele fosse moço. Ah, vai se fuder, moleque, pelo amor de Deus. Ah. Não, porra. Nossa, ainda bem que eu sou muito pica. É verdade? Pica das galáxias. Não, você tá ligado? É o piquezinho dos creep. Mano, a gente só achou um. Vamos achar dois, se Deus quiser. Odeio quando eu dou uma girada que eu já me perco no jogo. Pera. De porra nenhuma. Tá bom. Mano, cadê esse presente, cara? Ele te comeu? Ele? Não. Nossa, eu vi a sombrinha dele aqui. Deve ser a assombração. Olá, amigos, como estão? Tranquilos? Ué, bicha. Mano, não sei, eu já procurei tudo, não acho nada mais. Desse lado aqui eu sei que não tá. Eu não achei lindo.
Ele tá do outro lado, por que que não achei ninguém? Aí. Mano, eu sempre paro no mesmo lugar, puta que o pariu. Ah, cara, não parece até uma dele. Ele me viu! Acho que ele te viu. Chequinha. Ah, merda. Nossa senhora, ele... Ei, resetou. Não, porque eu ainda estou morto. Você tá vivo? Não, tô morto. Eu não tô achando minha porta, velho. Eu não tô achando minha porta. Nossa, minha porta sempre é aqui, porra. Ah, mano. Nossa, por que esse presente tá tão ruim, velho? Por que que o outro foi tão fácil? Será que é porque tá no easy? É por causa disso. Foda-se. Pra bosta. Ó, achei o bicho. Achei minha porra. Olha, falta um. Ponto cu. Bota. Ele me viu. Ele te viu botando. Ai, eu se divido. Nossa, cara, meu dedo tá podre. Queria ser só o dedo. Podre. E por favor, acha outra aí, cara. Eu acho, eu juro pra você. Que você vai me dar 10 mil reais? Achei, mas não foi presente, não. Foda. Foda, foda. Foda. Não, não, foda o teu bigode. Não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Mano, por favor. Por favor, só falta um. Não é o Gobbins. Bicho, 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 bicho. Olha, se você não me ama, então não me ligue.
Olha, se você não me ama, então não me ligue, não fique me fazendo aquilo. Nossa, eu tô ficando louca. Tá maluco, hein? Mano, tem Tá dois desculpa. bichos? Só um bicho. Tem um bicho. É o bicho da outra sala, esse daí. Não! Vou me esconder pra esperar você vir. Posso morrer. Oi, bicho. Como é que eu posso mesmo? Oxi! Oxi! Você tá. Estalopitéculos. Achei, filha da puta. Podia descer. Aí. Lixo, lixo. Nicho, nicho. Vamos blow the candles, velho. O inferno. Ah, tem um aqui. Tá, agora só falta do meio, né, não? Não, tem um aqui no canto. Putz. Apaguei. Tava as fotos do meio. Tô louca. Tá maluco, quem tá desculpa. Que susto, filha da puta. Filha da puta. Quem falta agora? Sair? Bicha? Alô? É. Jogo? Mano, o jogo não bugou, não, né, mano? Eu falei que esse jogo é. Era pra ter dado a chave 4 no começo. Ai! Deu minhas coisas. O jogo mano, não acredito. No easy. Ah, tá. Tem que pegar o cartão, porra. Ah, tem um cartão aqui. Tem que você pegar aí? Não, tá muito longe. Eu peguei um chapéu. Puxa, tem que ir embora. Caramba. Tem que ainda abrir a porta. Ai, meu Deus, nunca mais jogar não. Quê? Ainda tem que abrir a porta lá. Mano, abrir a porta é muito fácil, é só ver os simbolinho. Ueri.
Olha, olha. Para de me bater, vagabunda. 70. É o mesmo código, será? Não. Caso de sofá. 70, 60, 50, 90. 70, 60, 50, 90. 70, 60, 50, 90. Qual era o outro? 100. Ah, não. 70, 60, 50, 30, 90. 30, 90 eu gosto. É, uma boa placa de vídeo. 70, 60, 50. Ué, bicha! 30. Para de me bater, porra! Aí, pega aqui aí. Ué, só tem um motion track? Tem mais, é porque. Ah, vou aí pegar não, não uso mesmo. Tá, foda-se. Só pra sair daqui. Ah, nem é. Tá escrito 1. Tá, é um... É branco... T... É isso, T. T branco. Meu Deus, oh meu Deus. Bocôzão. T branco. Verde. A verde. A. Verde. A. Viu? O remédio. Aí tem um Z com traço azul. Aí tem aqueles negócios de batimento do coração cinza. C vermelho. Ah, vê aí. Tá falando assim. Mano, cadê o tá vermelho, falando. Mano? O que você tá falando? É vermelho? Não, parece ser rosa. Geruza. Tá, é tipo uma puleta. Puleta? Punheta? O barulho da tua bocês? Mano, é um alien essa porra. Versus o predador? J azul. Tá, T branco, A verde, C vermelho, H... Vê aí pra mim, rei. Vê o chat aí. É verde. Qual que é o verde? O verde? Bicha, calma. Verde é o A. Rosa. Rosa é o H.
Pera, tem sete códigos. Eu não faço ideia. Ué. Um, ah, mano, dois, uma casa três, marrom. Quatro, cinco, seis, sete. Posso mais ver. Casa marrom. Sai, lixo, sai. Opa, Julie. Como seta. Nossa, minha barriga tá doendo. Feliz sua barriga. Ai, pelo amor de Deus. Mano, mas esse cara é um animal, né, velho? Tá, são 7, 3, 3, 6. Bota mais um. Bem, você, tô bem, mano. Aqui, ó. Y. Cinza. Nossa, 7 códigos, vai se fuder. Filha da puta. Espilou. Ah, ele tá aqui ainda, o cacete, mano. Meu Deus, ele me viu. Ô, seu filho da puta, por que você tá aqui, rei? Bacana, o rei saiu e vai morrer, mano. O rei tá mutado, não sei se sabe. Tô não, vagabundo. Nossa, tá longe. É pra não deixar você aí. Veja. H. H. Ah, velho. Ai, tem outro. Velho. Nossa, eu tô louca. Eu tô safada, velho. Zé é bem safadinho. Olha o remédio aqui. Calma aí, não mata não, velho. Foda-se. Abriu? Não. Não, velho. Vai aí no PC, bota aí, bagulho. Não precisa botar isso não. Pelo amor de Deus, gente. Mano, cadê ele? Ele? Ele sumiu. Ai. Ah, seu porra. Você machucou. Pô, mano, puxa ele pra longe. O bagulho tem 7 códigos. Ele velho. Tá aqui comigo. Tá nada, ele tá aqui perto, mano. Então, é porque eu tô aqui do outro lado. Ah, tá. Nossa senhora, você tá na puta. Eu acho que eu morri. Eu não passei no armário. Morri, viu, George? Mas pelo menos atrasa e bota aí o 7 código.
Ah, velho, tá errado. Eu sou daltônica, caralho. Achei minha porta. Mano, esse C é vermelho. O é rosa. W. Não é um C, é um W. Eu botei C porque eu falei C, viado. Opa, bom! Não me morde não, meu amigo. Foi, vamos meter o pé. Tchau. Ai, tá eletrizado, bicho. Agora que eu percebi. Ele me chupou. Agora faz teu trabalho. Não é me cheirar não, velho. Para de me cheirar. Olha aqui. Bom, eu tô aqui do outro lado, seja o que Deus quiser. Passa aí, viu, meu amigo? Você tá com coisa aí? Você tem o... Eu não. Enfim, pega aí, eu vou passar aqui sozinho, tô com preguiça. Eu não, vou passar na sorte. Vou voltar lá atrás pra pegar o negócio do Croft, que eu não sei nem onde é que é. Foda-se. Cadê meu suco? Nem abriu o armário. Ó, tem uma pílula. Ai, tem que ver o código. Vai se fuder. Do voo. Ah, acho velho, tem uma caralhada. Vou morrer, quer ver? Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. E vai. Passei reto. Boa. Eu passei reto também, porque Deus me ajudou. Cheguei. Meu Deus! Eu tenho, mas não tenho. Vai se fuder, mano. Não tem mais? Eita, ele sabe, ele sabe. É, esse bicho aí que eu liberei. Mas nem era isso aí. Mano, o Find Access tava uma porta 1. Ué, mas na porta 1 tem um bicho também. Tava na porta aí, velho. É onde é que tinha um bicho. É, então, mas esse que eu abri era o 2. É, mas na 1 que eu também abri, que tu me mostrou o negócio, tinha um bicho lá deitado. Esse aqui é um tridente. Será que eu abro o tridente? Abre aí, vai vir um bicho também. Calma aí. Acho que em todas as portas tem bicho. É. Será que tem que abrir tudo? Acho que não. Deixa eu morrer.
Ele tá me seguindo? Aqui é a porta 1, ó. Ah, é isso mesmo. O quê? Achei. Acabou pra tu? Não, eu vou morrer. Pra mim acabou. Abra bem, de hora você fechou o jogo. Você completou o jogo. E olha, olha. Tem um cachorro morda aí. Shhh, meu cu. Nossa senhora, tá tudo piscando. Wow, this is quite incredible. You're awake. I'm sure you are wondering where you are right now. See, you were found passed out and then were immediately rushed to our hospital. That incident happened about 2 years ago. You've been in a coma for nearly 2 years. I'm really interested about what chain of events caused you to wake up from the coma. For all this time, were you dreaming about something? Anything out of the ordinary that you can recall? Listen, never mind. I will give you some time to recover, and I'll be back later with some questions. Take it easy. It is really amazing to see that you are back. Tá, basicamente eu fiquei em coma por 2 anos. E só isso aí mesmo. Ele perguntou... 39 minutos, gente. Que recorde brabo. Parabéns. Muito foda. Posso fechar isso aqui já? Pode. Caramba, nunca mais vou abrir esse jogo. Mano, que jogo bom, velho. Sério. Nossa, muito bom. Mentira. Melhor jogo do mundo. Muito bom pra se jogar fora e nunca mais abrir. Pronto. É isso, você ficou dois anos em coma, é isso? É, falou ali que... É, eu fiquei em coma por 2 anos. E o que me fez sair... Ele perguntou o que aconteceu pra me fazer sair de um coma de 2 anos. Que foi um back room, né? E é isso. Ai, aí. Deus. Aconteceu algum incidente que eu não sei o que que é. Ai. Que daí a gente foi pro hospital. Caramba. É isso aí.